Hoje vamos fazer um slime, como sempre. E deixe muito like, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber todos os meus vídeos novos. Então, venha comigo. Primeiro, colocar a cola. Gente, tem que ser uma quantidade boa, tá bom assim. Agora, eu vou colocar a tinta. Gente, só tem um pouquinho, porque senão eu vou tirar palito assim. Vou colocar só um pouquinho também, que ela é muito forte. Aí já vou mexendo pra ficar mais amarelo. Demorar pra pegar a cor. E deixe nos comentários se vocês gostaram, tá? Depois do vídeo. Vou colocar mais. Depois, se vocês baterem muitos like mesmo, eu vou fazer muito mais vídeo com slime na mesa. Gente, nós vamos voltar já, tá? Voltamos com ela bem amarelinha. Olha, eu vou deixar ela assim mesmo. Agora eu vou colocar glitter branco. Tá bom. Agora, vou mexer também, né, gente? Vamos ver como é que tá. Ai, que lindo, gente. Parece açúcar brilhando. Muito linda. Agora, vamos ativar com água, barricada e bicarbonato. Que dá em aqui segurar pra mim, por favor. Agora eu mexer. Tá ativando. Pode colocar mais um pouco. Gente, não coloquem muito, tá? Porque é perigoso ela ficar muito dura. Porque o bicarbonato é muito forte. Junto com a água boricada, olha, ela já vai ficando uma outra textura. Vou colocar mais um pouco, gente. Essa daqui eu vou chamar de queijinho. Muito bonito, parece queijo. Vou tirar aqui o anel, vou mexer. Ai, gente, ainda tá muito mole. Muito mole mesmo. Gente, já voltamos para a ativada, tá? Ativando bem, tá? Mas só falta só mais um pouquinho pra ela ativar muito bem. Ops, sou desastrada. E vai lá no canal da minha prima, Mundo da Tatá. Gente, só pra ativar mais um pouquinho. Alguém coloca aqui? Tá bom. Gente, aí ela já vai desgrudando no pote. Depois eu vou tirar mais do pote. Gente, ainda tá bem. Yes. Acabou. Gente, tá fazendo muito clique apertando. Mas Glitter? Gente, depois eu vou colocar mais glitter, tá? Porque ela ainda tá bem mole. Tá um pouco mole. Vou colocar esse potinho aqui. Acho que é porque eu coloquei pouco bicarbonato dentro da água barricada, né, gente? Por isso que ela ficou assim. Yeah! E lá naquele vídeo, da minha primeira slime roxa, foi muito legal, super divertido, porque a gente fez bastante bagunça. E nesse canal é só bagunça. Então, gente, beijinhos. Não se esqueça de se inscrever no meu canal.
dá muito, muito like. Comentem lá se vocês gostaram, pra mim fazer uma com talvez espuma de barbear ou espuma de barbear caseira. Beijinhos!